muita gente vai falar assim, mas por que quando pisa no freio faz o barulho? Nesse modelo específico dessa Stingray, que é uma ano 25, que seria 2013 mais ou menos, ela tem um sistema de Energy Charge, que significa que ela tem um alternador com maior capacidade de armazenagem, a bateria também, porque ela tem idling stop, no caso ela tem parada automática no semáforo, ela para o motor, né, start stop, desliga e liga. Só que também, detalhe, ela tem uma bateria extra debaixo do banco do passageiro de lítio. Essa bateria muita gente não sabe, mas nesses carros aqui essa bateria é simplesmente para que, quando o carro está em funcionamento, alguns consumidores do carro básico, interno, painel, algumas coisas do carro, ela supre a necessidade alimentando essa bateria extra, diminuindo o trabalho do alternador. Consequentemente, um alternador trabalhando menos, pesa menos na correia, a correia pesando menos,